Olá, boa noite, internautas. Começamos hoje mais um webcast meeting, retomada da economia, com os líderes de várias entidades que reúnem o turismo do nosso país. Nós vamos falar hoje, Adelson, de um tema muito importante, que é a transição gradual da volta às atividades. Recebo aqui o meu amigo Adelson Coelho, que é especialista em desenvolvimento estratégico, que vai fazer também as perguntas para os nossos convidados de hoje. Tudo bom, Adelson? Tudo ótimo. Bom, prazer estar aqui, Otávio, novamente. Qual a possibilidade de dividir aí com essas feras que foram convidadas hoje, nesse debate? A gente tem muito para falar. A expectativa é muito grande nesse momento, né, Otávio? Já celebramos aí, como já havíamos adiantado, a reabertura de alguns negócios na semana passada. E parece que agora a gente começa um processo de retomada. Bom, vamos apresentar os nossos convidados. Nós estamos aqui com Alexandre Sampaio, que é o presidente da Federação Brasileira de Hotelaria e Alimentação, que é a plataforma de turismo da CNC, né? Temos o Tony Sando, presidente da Unidestinos e presidente executivo do São Paulo Convention and Visitors Bureau. O Orlando de Souza, que é o diretor executivo do FOB. Edmar Bull, fundador da Copastur, uma das principais operadoras de turismo no setor corporativo. E Carlos Prado, presidente da Abracorp, que é a Associação Brasileira das Operadoras de Turismo do Setor Corporativo. Um prazer recebê-los aqui, todos vocês, nesse momento que nós estamos animados com a retomada de algumas atividades e já com algumas datas que estamos aguardando para que os eventos, os congressos, as convenções retornem a acontecer no dia 27 de julho, conforme pronunciamento do nosso secretário de Turismo aqui do Estado de São Paulo, Vinícius Lumertz, e o nosso governador, João Dória Júnior. Perfeito. O momento é um momento bastante motivador. Eu acho que o Brasil, nesse momento, passa por um processo de transformação. A gente começa a sentir alguns efeitos da pandemia no turismo e na vida das pessoas. Parece que Otávio, a vida das pessoas começaram a se tornar um pouco mais simples, né? A simplicidade ganhou um lugar nas nossas casas. A gente viu em edições passadas, por exemplo, na parte da indústria de bens duráveis, um certo otimismo com relação a esse movimento onde as pessoas, as famílias começaram a investir em utensílios e eletrodomésticos, E aparece mudança o Otávio e o tecnologias Adelson. dentro das suas casas. É um momento muito motivante, mas agora Estou ouvindo. é chegada a hora de mexer numa questão muito importante. Um setor que emprega mais de 7 milhões de Estou brasileiros. falando no microfone, vocês estão me ouvindo? E é necessário que seja feito, então, algumas mudanças. Queria Você até consegue me ouvir no... aproveitar e fazer uma pergunta para o Alexandre. Alexandre, que é um especialista aqui nesse setor de hotelaria E alimentação. e alimentação. E outro. Alexandre, tudo bem? Boa noite. Tudo bem, Adelson? Boa noite aos ouvintes e também ao Otávio. Boa noite aos ouvintes do Sempre Juntos. BR, mais uma webcast que é com a gente aqui agora. Bom, é um prazer aqui a gente ter a oportunidade de falar contigo novamente. Oi. Eu recebi algumas perguntas de internautas, mas, Como é que você em súmula, eu confirma isso? gostaria de colocar um ponto bastante importante aqui, que é uma ansiedade hoje do setor. É como que você, que tem uma integração muito grande, tanto no setor dessas duas áreas, como também no governo, qual é a sua expectativa, ou qual é a sua visão Tá. dessa retomada, em quanto tempo você acha que vai acontecer essa retomada, Tá nessa área funcionando? de turismo, que está iniciando agora, e o que é importante também Tá considerar, bom, então, valeu, um abraço. quais são Tá. Tá bom, ok, os obrigado. próximos passos e qual a expectativa desse setor? Alexandre, por favor. Bom, eu acho que a retomada depende de alguns fatores, claro, da percepção do empresário na sua atividade
quanto à volta dos hotéis e dos restaurantes, falando da especificidade do qual nós militamos. Eu acho que grande parte do setor de turismo e de outras atividades empresariais nacionais estão esperando a publicação do decreto referente à MP 936, já sancionado pela Presidência da República, que vai permitir, por mais um período de 2 meses, e mais um mês de layoff e 2 meses de suspensão dos contratos de trabalho, uma grande possibilidade de um fôlego a mais para essas empresas, de turismo principalmente, para vencer esse ato ainda de uma falta de um número substancial de clientes, tanto na alimentação fora do lar quanto na hotelaria. Tem outras MPs importantes, né, que estão em trâmite. Eu acho que a 948, que vai entrar, que discute a devolução dos depósitos antecipados feitos para eventos, hotéis, feitos também junto às agências de viagem, também é fundamental. Ela deve estar sendo relatada, talvez, já na semana que vem. Ela é de sua importância que seja aprovada, também para dar um fôlego, principalmente aos intermediários, mas também a hotéis, eventos, centros de convenções, etc. E a 975, que está regulamentando a questão também do crédito para mid-scale, podemos chamar assim, para faturamentos acima de 4 milhões e 800 até 300 milhões, como o governo definiu, com a regulamentação do uso do FGI, o Fundo Garantidor de Investimentos, mas que está sendo usado para giro do BNDES. Eu acho que essas três MPs e a percepção de passar através de redes sociais, de divulgação na internet, para os nossos potenciais clientes, todo o preparo que as empresas de alimentação e hotelaria e todos os outros nossos segmentos de atividade turismo estão tentando incutir no nosso cliente para que ele sinta seguro e volte a frequentar nossos estabelecimentos, é a grande incógnita, mas a grande expectativa também do meio empresarial nessa retomada. Então, essa retomada, ele é um misto de atividades proativas do empresário, no sentido de ter já a clientela voltando a frequentar seus estabelecimentos, medidas governamentais que são sinérgicas a essa criação de um processo de segurança do empresário de captar créditos, de estabelecer uma relação confiável e legal com seus colaboradores, e um processo de suporte também e outras medidas que não inviabilizem o funcionamento, por exemplo, com uma devolução para o cliente que já fizeram depósitos antecipados no decorrer do ano 2020. É que vai, essas três principais, eu diria, nesse momento, nessa conjuntura, são o nó górdio da questão para a gente vencer essa etapa com tranquilidade, ou melhor, com um pouco de tranquilidade, mais tranquilidade, podemos alcançar aí, nos próximos meses, um ambiente seguro de volta à normalidade, da tentativa da volta paulatina à normalidade. Alexandre, o Brasil é um país continental, nós temos aí diversos estados. Cada estado está adotando uma política diferente ou existe, uma política nacional a respeito da reabertura e a retomada dos bares e restaurantes no país? Otávio, tem havido uma política muito instável, muito irregular, na medida que o próprio Supremo se posicionou que cabe aos governadores e prefeitos as normativas da reabertura e a retomada dos negócios. No setor de alimentação fora do lar, isso tem sido numa instabilidade assim premente, porque algumas cidades que abriram, né, os processos de reabertura, de volta às atividades empresariais, voltaram atrás para um leve crescimento da questão da contaminação. Todos os empresários, ninguém é expert em saúde pública, mas também tem que se usar um pouco de bom senso. Eu tenho pleiteado e batido nesse assunto de maneira premente, porque não é possível que uma pequena elevação dos níveis de contaminação, que são discutíveis, porque na verdade tudo isso é novo para nós, já seja objeto de quando é importante ressaltar que os empresários que foram acionados para uma volta da atividade, foi na área de alimentação, se prepararam para isso, chamaram os funcionários de volta, fizeram estoques, estão prontos para abrir, e de repente o governador ou o prefeito volta atrás, como é o caso de Brasília, como foi o caso agora de Santa Catarina. Então é importante um pouco de bom senso nisso. E a melhor saída para isso seria uma discussão transparente, partícipe dos empresários com os governantes locais,
para que isso fosse construído a quatro mãos. Ninguém vai discutir a prerrogativa legal de dúvida, que os governos sem locais dúvida. tenham a base legal para isso, mas é importante que seja construído de maneira partícipe e conjunta, porque aí nós vamos ter um ambiente razoável de poder voltar a essa atividade. Mas elas têm sido muito irregulares, muito variáveis, e eu acho que é importante discutir isso de maneira partícipe, plural e democrática. São Paulo e Rio estão na mesma linha. Não, o Rio foi um pouco mais ousado, eu diria. O Rio permitiu que a volta dos restaurantes já na semana passada e bares funcionassem até 11 horas da noite. Houve alguns exageros, amplamente noticiados pela mídia, que não serviram necessariamente para voltarmos atrás, porque prontamente o Sindicato de Restaurantes do Rio de Janeiro levou à presença do governo, do prefeito, todos os argumentos de que majoritariamente a categoria foi conservadora, foi responsável na questão dessa reabertura. Muito daquelas cenas que nós vimos são ambulantes, né? Cabia à prefeitura reprimir esses ambulantes, então eram ambulantes que já são áreas complicadas, né? Como tem São Paulo, né? Regiões de São Paulo que tem essa concentração de bares muito grande, as que foram focalizadas pela mídia televisiva principalmente. São áreas que já têm uma grande concentração de pessoas, de jovens, e logicamente que aquilo foi condenável, mas na verdade isso foi propiciado também por um acúmulo de camelôs de bebida, vendendo ali cervejas, etc., em um processo muito, muito, desde muito plural, vamos dizer assim, muito informal, melhor dizendo, e isso ocasionou aquela aglomeração. Já no dia seguinte, com um certo controle maior por parte da Guarda Municipal, isso foi, vamos dizer assim, amainado, e nós não tivemos episódios semelhantes, até que não foram mais reproduzidos pela mídia. Em São Paulo, o governo municipal, em conjunto com o estadual, foi mais, e aí meus colegas aí podem falar de uma maneira melhor, mas a gente tem acompanhado, até porque nós montamos um grupo de trabalho, do qual a Federação voltou a participar de maneira mais assídua, que envolve as quatro grandes entidades de alimentação fora do lar do Brasil, que é a ANR, Associação Nacional de Restaurantes, a ABF Alimentação, a Federação e a Abrazel, e ainda com o concurso do Instituto de Food Service. Então nós temos discutido e temos inclusive agora prontos para manifestar num grande manifesto aos governos, à sociedade, nesse sentido de propugnar justamente assuntos que não são pertinentes, que envolvem outras situações da sustentabilidade da cadeia da alimentação fora do lar, do fast food, mas principalmente propugnando esse diálogo e essa conversa com as autoridades para poder termos uma reabertura tranquila, pacífica e ponderada, mas perene. Isso que é importante. E São Paulo preferiu ser mais cuidadoso, mais conservador, abrindo restaurantes e bares até às 17 horas. O que, na verdade, é um pouco difícil para os estabelecimentos que têm uma característica mais de jovens frequentadores, mas eu acho que, em curto espaço de tempo, essas fases, como São Paulo implementou, vão ser alcançadas com sucesso e a gente vai ter a parte boêmia da cidade voltando a funcionar dentro de parâmetros adequados. Bom, falando aqui, do Rio de Janeiro, o nosso internauta está comentando que em Petrópolis, região serrana, como acontece também aqui em São Paulo, no estado de São Paulo, a região serrana do Rio de Janeiro, o setor de hospedagem e alimentação está aberto com números muito bons de ocupação de leitos na cidade. E aproveitar e mandar um abraço também para o nosso colega, o Ferdinando Lucena, que é pertence ao Centro de Convenções da Paraíba, que está presente aqui conosco também. Bom, Alexandre, nós temos aqui o nosso líder aqui de São Paulo falando um pouco de como é que se. Vamos falar um pouco como é que está sendo esse processo aqui em São Paulo, né? O Tony Sando, que é o presidente da Unidestinos e presidente executivo do São Paulo Convention and Visitors Bureau. Tony, é um prazer recebê-lo aqui no nosso webcast meeting. Você que fez um pronunciamento logo no final da semana, que foi o porta-voz justamente de trazer principalmente a mensagem da reabertura com as datas que nós vamos ter aí, o dia 27 de julho, para convenções, congressos, reuniões. A hotelaria também começa a impulsionar esse mercado, porque eu acho que é um mercado que vai consolidar uma faixa da hotelaria, né? E a reabertura dos bares e restaurantes aqui em São Paulo, que
pelo que eu estou vendo, Adelson, está sendo assim, bem cauteloso. Nós temos aí 54% dos bares e restaurantes que ainda não abriram, estão aguardando para ver como é que está sendo todo esse processo. E como bem disse o nosso líder, o Tony Sando, muita calma nessa hora, não é, Tony? Boa tarde a todos. De fato, temos que manter a calma e não deixar que a nossa expectativa e ansiedade ultrapasse o limite da ciência e do bom senso de que tudo que está sendo aberto tem que estar no seu devido tempo, no seu devido lugar. A gente observou nesse período todo, Otávio Delso, a importância do associativismo, o quão importante as entidades terem participado junto ao governo da elaboração dos protocolos, dos pleitos, desde os pleitos das MP de emprego, de financiamento, de negociação de tributo. Tudo isso para facilitar e ajudar o empresário a seguir o seu caminho e manter o emprego das pessoas. O que o governador anunciou recentemente, e hoje ele falou novamente no comitê econômico, é de que as fases para, no caso dos eventos, que estão programados agora no final de julho, agosto, e eventos em pé a partir de outubro, elas seguem um planejamento que depende muito de como o ambiente vai estar até lá. Ou seja, esse é um primeiro, é uma primeira fase, uma proposta para que a gente possa assinar contratos, negociar com patrocinadores e fornecedores, de que há pelo menos uma expectativa de um prazo definido. Não significa que isso não possa ter alterações. Eu acho que todo o nosso trade de viagens, turismo e evento estão preparados para possíveis alterações. Esse é o jogo. Ou seja, vamos trabalhar para que as coisas possam ser abertas e evitar que elas sejam fechadas, que foi o que aconteceu com vários destinos que nós temos acompanhado. Aí o empresário cria estoque, chama de volta seus funcionários, uma semana depois há necessidade de fechamento. Então eu creio que o que está sendo feito em São Paulo e alguns estados que nós estamos acompanhando é um trabalho com muita responsabilidade. Em São Paulo, por exemplo, a gente sempre fala que São Paulo não cancela eventos. São Paulo adia os eventos. Porque aqui é o grande centro comercial, o grande centro de negócio. Isso faz com que os eventos que foram adiados no trimestre anterior, eles foram postergados para julho, agosto, e agora eles estão sendo reanalisados para 2021. O fato é que os eventos voltarão a acontecer, quer seja a partir de outubro, quer seja a partir de 2021, E de forma talvez híbrida, existe muito exercício de futurologismo em cima dos eventos, da hospedagem, de turismo de uma forma geral. Mas o que a gente acredita é de que os eventos eles terão uma sobreposição de agendas, e como os eventos serão menores, até pelos protocolos estabelecidos, o que terá a oportunidade de acontecer vários eventos no mesmo espaço, eventualmente, porque são eventos menores, com vários setores econômicos, talvez expondo ou apresentando produtos. Nós temos lá no São Paulo Convention Bureau feito a nossa busca por eventos para os próximos anos. Eventos não acontecem do dia para a noite, eles são planejados, né? E isso faz com que a gente trabalhe na prospecção dos eventos aí para 2021, 2022, 2023. A única certeza que nós temos é que tudo isso vai passar. A certeza que nós não temos é de que quando vai passar. Por isso é importante o movimento do Supera Turismo, que o Prado deve falar a respeito, o movimento do G8, do G20, que são entidades que se organizam para poder levar os pleitos de uma forma coordenada junto ao governo federal, estadual e municipal, o Go Life, que é a equipe de eventos que também tem se manifestado, e os protocolos. Nós vamos lançar um filme com os protocolos da hotelaria, os protocolos de bares e restaurantes e de eventos, junto com o governo do estado, para mostrar o nosso interesse que o visitante possa vir, mas que ele possa se sentir seguro. E, ao mesmo tempo, que quem trabalha no estabelecimento possa se sentir seguro em estar atuando na sua atividade profissional. Eu acredito que os primeiros eventos que vão acontecer vão ser os organizadores e promotores que vão ter que pagar essa conta do retorno e no estabelecimento da retomada dos acontecimentos presenciais, porque ainda existe uma certa muito cuidado de você se deslocar, participar de um evento onde você vai encontrar mais pessoas, tem todos esses protocolos que têm que serem
adotados, né, seguidos. Tem muitas empresas também que se aproveitam, que querem colocar coisas para que sejam usadas, que não têm realmente a grande necessidade. Tudo isso vai ser um processo aí que nós vamos acompanhar, mas como diz o nosso líder Tony Sando, as coisas têm que ser com muita cautela, com muito cuidado e muita observação. Porque São Paulo, nós temos aí hoje quarta-feira, terceiro dia, alguns bares e restaurantes abriram. Muitos preferiram esperar um pouco, né, para poder fazer a sua abertura. E como disse também o Tony, você ter que depois voltar atrás, estando com os seus, a sua equipe a postos, com estoque, com uma série de investimentos, e ter que retomar e fechar novamente as portas. Isso não é nada bom, né? Eu tive a oportunidade de conversar com dois empresários que possuem restaurantes em São Paulo. Um deles eu conversei hoje de manhã. E ele estava bastante, uma expectativa muito grande, porque ele reabriu na segunda-feira. Claro, o volume ainda é incipiente para pagar os custos, né? Mas ele está trabalhando hoje com um horário bastante limitado, com as restrições do protocolo, mas ele já conseguiu atingir o faturamento na segunda-feira de 25% no que tange aos custos da operação dele. Hoje, ele já estava falando para mim, depois de 3 dias, que o número que ele atingiu de performance já cobre praticamente 45% dos custos, e ele não faz a operação de delivery agora que ele está reabrindo. Então, aos poucos, ele está crescente uma tendência positiva. Eu acho que esse é o ponto que a gente tem que se apegar. E, Tony, deixa eu aproveitar aqui e pedir mais um pouquinho mais da sua colaboração, no sentido de que a Ásia já vem tratando, convivendo com pandemias há muito tempo, né? Então, uma das questões aqui, o que, que a gente pode aprender, ou como é que você compara a posição do Brasil hoje com o que está acontecendo hoje, principalmente na Itália, e o que está acontecendo na Ásia? Quais são os aprendizados nesse processo de protocolo? Adelson, eu acredito que a gente continua aprendendo, e eles também. Não existe bolo pronto, não existe receita. Assim como eles abriram, fecharam e reabriram, fecharam. E a gente tem que considerar que o Brasil é um continente, o Brasil não é um país. Se toda a Europa cabe dentro do Brasil, e com todas as suas características. A Amazônia, onde falavam que o vírus em ambiente quente não pegaria, acabou criando uma catástrofe por lá. Ou seja, não existe receita. E a única coisa que a gente tem absoluta certeza, nosso inimigo não é governo, nosso inimigo não é protocolo, nosso inimigo chama-se vírus, e é dele que a gente precisa concentrar toda a atenção, e principalmente no turismo, que é de convivência, que é de experiência, que é de prazer. Ele precisa ser feito com uma retomada tranquila e com muita responsabilidade. E com certeza o turismo regional, que com certeza o Edmar vai falar um pouco sobre isso, sendo especialista em viagens, ele vai demonstrar uma potência muito de muita oportunidade, para que o turismo retome a sua atividade, principalmente no lazer, a partir do turismo local, turismo regional. E isso acaba ganhando oportunidades. O fato é o seguinte, Otávio Delso, a gente precisa, para retomar, a gente precisa sobreviver. E o principal trabalho que hoje os empresários estão tendo é como sobreviver a toda essa pandemia. E, obviamente, muitos não vão conseguir sobreviver. A gente tem que ter uma visão muito realista dessa situação, né? Todos tiveram que fazer a sua lição de casa e rever o seu modelo de negócio. As feiras, eventos, congressos, que é praticamente a indústria que a gente atua mais focada é isso. Mas a esperança é essa. A esperança é uma retomada, e a retomada no turismo regional, a volta dos eventos, a volta dos espaços de eventos, que tanto investiram para proporcionar conforto, e que hoje eles estão totalmente ajustados dentro de todas essas experiências mundiais, inclusive. O que a gente aprende do mundo é das experiências negativas, para não fazer o mesmo, e da positiva para se adequar. Agora, é difícil controlar a multidão quando você abre a porteira e muitas pessoas irresponsavelmente acabam se entusiasmando e saem às ruas sem os seus devidos cuidados, não protegendo as outras pessoas. Sem dúvida, esse efeito
a gente não quer ver, né? Tudo que a gente quer ver é que essa normalidade a gente volte aos poucos, com cuidado, com muita atenção, né? E falando do turismo, né, eu acho que também é o momento de se descobrir o país que nós temos, né? Esse movimento Supera Turismo, que o presidente da Abracorp, o Carlos Prado, vai nos comentar daqui a pouco, eu vou até deixar aqui para que você que está nos assistindo entre no Instagram e siga Movimento Supera Turismo, que eu acho que é muito bacana e vão surgir muitos destinos e vão receber com uma hospitalidade antes nunca mais imaginada. As pessoas vão viver viagens que não viviam antigamente, antes da pandemia, e agora vão poder vivenciar de uma outra forma. Eu acho que essa transformação é uma transformação para melhor, a melhor do ser humano, o melhor de todas as atividades, e o turismo faz parte, né, Adelson? E principalmente o setor da hotelaria, né, onde nós temos aqui o nosso líder Orlando de Souza, que dirige o FOB. Orlando, eu queria que você comentasse aqui conosco, dentro de toda essa ótica da retomada, da transição gradual na volta das atividades, como é que a hotelaria está preparada e como é que vão ser as atividades de todas as redes e de todos os hotéis, não só de redes, como também hotéis aqui que nós temos de operadores independentes. Orlando, tudo bom? Olá, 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 todo mundo me ouve? Ovo, ovo, ouço. Ovo? Então tá bom, meu microfone tinha dado um pouco de problemas, aí eu estava meio temeroso. Mas boa tarde a todos, boa tarde a Otávio, Adelson, boa tarde a todos os nossos companheiros aí que também estão no debate. A hotelaria está ainda num processo muito lento de retomada. Já todo mundo já cansou de dizer que a hotelaria é um dos setores que foi um dos primeiros a ser atingidos, vai ser um dos últimos a voltar. E é isso mesmo, a retomada vai ser muito lenta e para esse ano, o nome do jogo para a hotelaria esse ano é de sobrevivência. Não é retomada para conseguir fazer resultados e nem sequer, talvez, pagar, cobrir os prejuízos que ela sofreu, o que vem sofrendo com essa pandemia. Só para dar um número, para não ficar aqui também dando muitos números, mas nós acompanhamos no FOB, por exemplo, as taxas de ocupação do começo do ano até agora, e janeiro e fevereiro, por exemplo, que foram meses bons, porque vinham no processo de retomada de 2019, a hotelaria estava com praticamente 60% de taxa de ocupação em janeiro e fevereiro. Já março, com a pandemia batendo forte do dia 15, da segunda quinzena, essas taxas de ocupação caíram para 40%. Abril, maio, abril foi 5,2% e maio 7,4%, uma coisa assim, ou seja, foi na lona. E junho, agora, não deve ser muito diferente, ainda que tenha um processo de alguma retomada, mas é a retomada de 7 para 9, para 10, ou seja, é Muito, muito pouco. absolutamente incipiente, incipiente, não tem condições. Tanto isso é verdade, que falando aí, como já falaram meus antecessores, que existe um processo de aberturas, de retomadas em alguns locais, cada um com a sua intensidade ou mais ou menos. Mesmo naqueles locais onde houve uma abertura, houve muito da hotelaria que abriu, voltou à operação e voltou para trás de novo e fechou porque não tem movimento suficiente para fazer face a qualquer operação que seja. E nós estamos falando de uma operação absolutamente mitigada, porque, primeiro, que você não tem hóspedes aí sobrando. Segundo, você não tem rede aérea. Então, pessoal, de negócio, depende muito de rede aérea. Terceiro, que você tem os protocolos das cidades. Os municípios muitas vezes estabelecem que os hotéis, por exemplo, com 30% da sua capacidade operacional, 40%, e tudo isso daí coloca uma operação muito pequena que não consegue fazer face a custos que você é obrigado a ter lá, custos fixos e variáveis, para encarar uma operação dessa. Então, teve muitos casos de hotéis que abriram e voltaram a fechar, né, para esperar um momento mais à frente. Então, esse final de ano
onde todo mundo está falando que tem uma retomada, é uma retomada de sobrevivência da hotelaria. Ou seja, a hotelaria daqui até o final do ano vai tentar sobreviver para no ano que vem, se, graças a Deus, tudo caminhar com uma certa segurança e tivermos principalmente uma vacina, pelo menos com uma perspectiva de tê-la mais proximamente e tal, talvez para o próximo ano você consiga começar a ver uma retomada de fato, que a palavra merece esse nome, a partir do segundo trimestre do ano que vem. Mas nesse ano não, nesse ano a retomada vai ser muito mais aquilo que eu falei, uma retomada de sobrevivência, e o que a gente estima também é que para o ano que vem, nessa retomada de fato, vai haver um downsizing na hotelaria. A oferta hoteleira, ela deverá ser reduzida por hotéis que vão fechar e provavelmente não vão conseguir reabrir, por hotéis que vão fechar e vão reabrir muito mais à frente, porque uma operação não vai ser capaz de viabilizar economicamente aquela operação daquele hotel em um determinado período. Então, em vez de abrir agora, abrir no primeiro trimestre, o hoteleiro, o proprietário, seja ele rede, seja ele operador, ou seja o hotel independente, provavelmente ele pode tomar a decisão e falar assim: olha, eu vou reabrir o meu hotel só no segundo semestre de 21, ou quando a hotelaria estiver muito mais retomada, quando as aéreas estiverem funcionando, quando os negócios estiverem retomados, quando começarem os eventos, começarem as convenções. Ou seja, todo esse processo conjunto nos remete a imaginar que a hotelaria, no período de retomada, principalmente a partir do ano de 2021, deverá sair e ter uma redução na oferta, pelo menos temporariamente. Então, acho que isso é um pouco a expectativa da hotelaria. Ainda não é uma coisa que nos cause um grande entusiasmo. Não nos causa absolutamente a desesperança de não ter a retomada. É o que o Tony falou: vai passar, vai retomar, certo? Mas a hotelaria vai ter que remar muito, muito forte para conseguir fazer face a uma operação que é cara, que é complicada, que é baseada em muita mão de obra e que depende de outros players para isso acontecer, como foi falado aí. Depende de eventos, depende de congressos, depende de convenções, depende de modal aéreo. Esse é um país continental. Por mais que você consiga viajar de carro, no caso da hotelaria do business travel, não é uma constante as pessoas viajarem de carro. O que, entretanto, o Adelson colocou para o Tony, né? O que se aprende um pouco com a questão da Ásia, nessa questão, pelo menos da hotelaria, o que se viu lá é que a retomada, sim, foi no primeiro momento com o turismo interno. A China também é um grande continente, na verdade, né? Foi com o turismo interno, turismo regional, as famílias tentando viajar, sair daquela quarentena, daquela coisa horrorosa de muito tempo sem poder fazer as coisas. Tem até um termo que foi cunhado aí no mercado agora, que chama o revenge travel, né? A viagem de vingança. Ou seja, eu estou tão cheio de ficar em quarentena, confiscado, lockdown e tal, que eu vou viajar por vingança, vou me vingar em cima do vírus, tá certo? Então aí eu vou para lugares que tenham uma certa segurança, que seja capaz de me deixar em contato com a natureza, com praia, com essas coisas. Mas isso aí é uma parte da hotelaria. Isso no Brasil também vai acontecer. Só que é bom a gente, para acontecer isso, o Brasil continua. Então, para ir para um resort, para ir para um destino, aquele que tiver condições para receber os hóspedes que vêm por em rodoviária, de carro e tal, tem uma melhor. Aqueles que estiverem mais distantes, que dependem de malha aérea, vão ter uma dificuldade acrescentada. Então, isso tudo é o que está nessa perspectiva do desenvolvimento da hotelaria. Por isso que eu digo, esse semestre agora até o final do ano é para nós mantermos a hotelaria com sobrevida, para ela entrar em 2021 com sobrevida e forte para poder fazer face a uma retomada lá na frente. Então, Orlando, o que você me conta que a hotelaria vai ser gradual, mas gradual até o segundo trimestre do ano que vem, o que que o hóspede e o turista vai poder esperar? Ele vai estar com esse
com esse sentimento de revenge para poder desfrutar aí a vontade de sair de casa? Ou como é que vão estar as tarifas? Como é que você vê esse momento? Porque a gente tem ilhas, né? A gente tem Gramado, tem aqui a Serra da Mantiqueira, como aqui me disse o internauta aqui agora há pouco, a região serrana do Rio de Janeiro, e até locais no Brasil onde o turismo de negócios está presente, porque a infraestrutura no país, a mineração, a construção mais pesada, ela não pode parar, né? Nós temos obras aí de infraestrutura que estão sendo desenvolvidas, e isso também traz um pouco do turismo de negócios, né? Olha, vamos lá por partes. Na questão das tarifas que você tocou rapidamente, a hotelaria vai ter que trabalhar com muita cautela essa questão da tarifa. É evidente que no mercado onde a demanda vai a zero, existe depois uma tendência a um certo desespero das pessoas tentarem trazer negócios para dentro das suas unidades hoteleiras, dentro daquela coisa do custo que custar. Mas isso daí é um tiro no pé. Aqueles que fizerem isso, seguramente vão estar caminhando para um buraco mais rapidamente ainda. Porque a hotelaria vinha de uma recuperação de tarifas médias ao longo de 2018, 2019. Essas tarifas ainda eram mais baixas do que deveriam ser se a gente projetasse a tarifa do início do ano de 2015, quando começou a crise, e projetando essa tarifa para agora, corrigido pelo IPCA. Essas tarifas, ainda no final de 2019, elas eram mais baixas do que deveriam estar sendo praticadas, portanto, elas já não faziam face a uma remuneração dos ativos que deveria ser feita. Foi abatida nessa decolagem agora, no começo de 2020, que continuava a retomada, foi abatida, cai para uma receita zero, e, portanto, aquele que ousar colocar como estratégia reduzir preços para poder ter hóspedes, ele seguramente está marcando a data de morte daquele negócio dele, tá certo? Ele não vai. Outro dia eu tive até uma live com alguns gestores de viagens de grandes corporações que utilizam muito do business travel para convenções, congressos, feiras e tal. E o que a gente estava discutindo era o seguinte: eles me perguntaram também isso, a questão das tarifas, e eu falei: olha. Eu, se eu fosse um gestor de viagem de uma grande corporação e algum hotel, alguma rede me oferecesse 20%, 25%, 30% de desconto na diária para eu levar os meus negócios para esse hotel e ainda, em cima disso, ainda desse prazo de pagamento, 30 dias, 40 dias, 45 dias, eu como gestor, não levaria meus para esse hotel. Porque esse hotel não tem condições de dar a segurança e o nível de performance que eu pretendo para os meus quadros de funcionários, certo? Eu acho que é um negócio que não fecha a conta. É uma conta absolutamente incompreensível, não dá. Então, as tarifas vão ter que ser administradas com muito cuidado, com muita cautela, porque, inclusive, com os protocolos que vão ser estabelecidos agora, nesse início de pós-pandemia... Vão necessitar de investimentos. Exatamente, vão necessitar de investimentos, vão aumentar custo operacional, vão aumentar um monte de coisa. Então, não, é uma conta... que não tem como fechar, não faz o menor sentido. Então, as diárias têm que tomar muita cautela. Aqueles que souberem administrar essa questão dos preços, a distribuição, e aí vai muita tecnologia, vai muito, muito BI, muito Business Intelligence, em cima disso, para poder saber exatamente que tipo de hóspedes você coloca para dentro, que no final do dia te traz, de fato, rentabilidade que faz você pagar suas contas, que aquele que fizer isso, eu acho que isso aí, ao longo do tempo, vai se sustentar melhor e vai se sair melhor. Então, na questão da diária, eu acho que é um pouco essa a perspectiva que tem que estar sendo vista. A questão do que o esperar, aquilo que eu falei, o turismo de lazer, ele vai ter uma certa vantagem, porque... outro dia eu tive acesso aí a um estudo feito por uma consultoria internacional e numa pesquisa que foi feita lá com o interesse das pessoas e das corporações relativamente a voos internacionais, a viagens internacionais, era o índice mais baixo que tinha daquilo lá. Era quase 20% das pessoas dizendo que talvez nos próximos 12 meses fizesse uma viagem internacional, certo?
Ao contrário disso, as viagens nacionais, regionais, tinham mais de 50% de intenção de serem feitas. Então, acho que esses hotéis de lazer têm, sim, uma condição muito boa de ter um fluxo que comece a evoluir mais rapidamente aqui internamente. Mas nas viagens de negócio, é aquilo que eu falei, é um pouco mais complicado, porque é uma decisão de viagem que depende de uma série de coisas. E essas coisas não são postas, as convenções, os congressos, as feiras e tudo mais. A vantagem dessa história toda é o seguinte, os hotéis estão preparados, sim, em termos de segurança e de higiene, e protocolo de higiene para a retomada. Os hotéis estão preparados, foram feitos protocolos, sejam protocolos próprios de alguns hotéis, protocolos próprios de algumas redes internacionais que trouxeram protocolos próprios, sejam os protocolos desenvolvidos aqui no Brasil pelas entidades de hotelaria. Quanto a isso, não há problema nenhum. Não é essa a questão. A questão é que não se retoma as viagens sem que haja uma certa um pouco que se desvaneça um pouco esse medo que existe nesse momento, tá certo? Então, isso daí vai tomar um tempo para que as pessoas consigam ter um pouco mais de segurança própria para poder se colocar numa viagem. Orlando, olhando esses seus comentários aqui, me ocorreu, é muito comum hoje, pelo menos eu estive analisando alguns cenários fora do Brasil. Existem vários cenários, né? Em alguns cenários do turismo está se apostando no viva a vida, né? Momentos, lugares afrodisíacos, lugares maravilhosos. Quer dizer, a gente já viu que a vida realmente agora passa por uma ameaça real, né? Então, algumas comunidades aí motivam esse tipo de ação. E existe uma prática muito comum hoje, pelo que eu tenho analisado, que é o turismo familiar. Em função dessa simplicidade que as pessoas começaram a viver socialmente melhor com as famílias, esse estímulo do turismo familiar. Então, a pergunta que a gente gostaria que você analisasse é o seguinte, uma das soluções para a rede hoteleira não seria estimular esse turismo local, familiar, para tentar melhorar a ocupação dos hotéis? E, na sequência, também gostaria que você falasse um pouquinho quais são as mudanças nesse comportamento da rede hoteleira que veio para ficar, né, independente de pandemia. O que que fica e o que que vai seguir daqui para frente? Vamos lá, turismo familiar. É o teu negócio, né? De novo, aquele mantra que eu falo sempre. Você tem o turismo familiar, você pode fazer em alguns lugares, mas tem outros lugares que não é esse o fluxo do turismo que vai para aquele lugar. Vamos pegar a cidade de São Paulo. Cidade de São Paulo, 80, 90% do fluxo de viagens, de hospedagens aqui para São Paulo, é o business traveler, tá certo? É negócios, é esse tipo de coisa. Você tentar inverter essa mão numa cidade como São Paulo é um esforço enorme para um resultado que não vai valer muito a pena. Agora, tem outros lugares que sim, que talvez valha a pena e que tem que ser levado isso em conta. Claro, eu acho que é uma questão estratégica de começar a se tentar entender qual é o outro tipo de fluxo que você consegue fazer. Mas, de novo, eu acho que o turismo familiar, sim, ele vai, talvez seja, não sei se para sempre, mas num primeiro momento ele vai sim ser levado em conta, né? As pessoas viajarem para estarem com a família, estarem com famílias que não estavam talvez tão frequentemente e tudo mais. Eu acho que isso pode acontecer, mas não acho que essa seja a solução. Eu acho que é alguma coisa a mais que vai vir como efeito colateral da questão da pandemia, tá certo? Não acho que isso daí é que vai resolver, principalmente para determinados destinos, a questão da ocupação. A outra pergunta que você fez mesmo, o que que era? As mudanças que vieram para ficar. As mudanças que vieram para ficar. Então, eu acho o seguinte, como em tudo que é tão disruptivo, assim, para usar a palavra da moda, né, ela vem assim aos borbotões, tá certo? Nesse momento, você tem uma pandemia do vírus e você tem uma pandemia do medo. Né? Então, isso tudo faz com que você, que nós todos, talvez pequemos pelo excesso. E é isso que tem que fazer mesmo. Nesse momento, você não vai ficar tentando adivinhar se aquilo que você... Você poder fazer um pouquinho menos do que você faz para se livrar do vírus. Você vai tentar fazer o máximo possível de segurança. Então,
Eu acho que tem muito protocolo que vai ser implementado agora para fazer face a essa pandemia do medo, essa insegurança total. Na verdade, o que aconteceu também com essa pandemia foi uma corrosão da confiança das pessoas em tudo, tá certo? Então, essa confiança está hoje deteriorada. Então, você tem que mostrar que você de fato está tomando conta disso, né? E disso daí, ao longo do tempo, depois, a partir, principalmente num pós-vacina, numa coisa dessa, eu acho que tem determinadas coisas que vão começar a cair no esquecimento e outras que virão para ficar. Por exemplo, eu já ouvi muita gente falar o seguinte: ah, veja bem, agora não vai ter mais evento, vai ter 10% dos eventos que tinha, porque vão fazer tudo pelas plataformas eletrônicas, é Zoom, é Microsoft Teams, é Google, é não sei o que, não sei o que lá. Eu não acredito nisso. Não. Sinceramente, eu não acredito nisso. No primeiro momento, vai acontecer muito disso. Mas a partir do momento que tiver uma vacina, as pessoas vão novamente retomar, fazer eventos físicos. É provável que o evento físico ele vá ter o mesmo tamanho do evento que ele tinha e aumentado mais ainda por aquilo que ele consiga entregar de virtual também, tá certo? O que vai acontecer é que vai ter que ter um conteúdo muito mais interessante, porque se eu tiver que decidir ir num evento, sair da onde eu estou para ir para São Paulo para um evento físico, e se que eu possa fazer isso daí por uma via virtual, e o conteúdo não me interessa tanto assim, e o palestrante eu posso ver ele pela tela do meu computador, eu não vou. Mas se é uma pessoa que me interessa muito vê-lo fisicamente, numa performance e aquilo que ele tem para entregar de conteúdo, eu irei. Então, o que eu acho que veio para ficar é que, nesse campo, por exemplo, vai ter que ter muito mais qualidade. As pessoas não vão mais... Esses eventos que existem pura e simplesmente para existir, para fazer um get-together e o tal do networking que as pessoas falam tanto, eu acho que isso daí vai ter que ser muito bem pensado, porque senão não vai conseguir colocar em pé um evento desse tipo. Mas eu acho que numa fase de pós-vacina, eu acho que muitos dos protocolos estabelecidos, eles vão ser acalmados um pouco mais e outras coisas vão ficar. Claro, a questão da higiene, todo mundo fala. A higiene existia já, nos bons hotéis, nos grandes hotéis, nos hotéis sérios, existia, seja ele hotel independente ou seja ele hotel de rede, entende? Essa segurança já existia. Nós não íamos irresponsavelmente nos hospedar em hotéis, sabendo que o hotel não tomava conta de limpeza, de desinfecção, de desinfecção do banheiro, da alimentação e tudo mais. Nós não éramos irresponsáveis nesse ponto. É que nesse momento, com essa pandemia, nos criou um clima de corrosão da confiança, que você quer ver isso ao vivo lá. Então isso daí você vai ter que ver. Depois de uma fase de pós-vacina, isso daí vai fazer parte da entrega que o hotel tem que fazer para todo mundo, tá certo? Eu acho que esses protocolos vão ficar para sempre, mas de uma maneira mais razoável. Bom, Orlando, nós sabemos que grande parte do turismo, como você bem disse agora, o business traveler ou o turismo de negócios, preenche a parte da ocupação hoteleira, das companhias aéreas. Nós temos aí dois experts que vão comentar conosco, o Edmar Bu, que é o fundador da Copas Tour, que tem contas de multinacionais, empresas nacionais, para saber também como que essas empresas vão colocar as suas normas para que os seus colaboradores possam viajar e participar de eventos em outras cidades, em outros países, ainda eu acredito que não, mas em outras cidades, e o Carlos Prado, que é o presidente da Abracorp. Mas eu vou passar antes um pouquinho, porque o Tony Sando tem um evento que ele vai participar agora pela Unidestinos, com todos os conventions, revistas, birro do nosso país, justamente para tratar desse assunto que nós estamos aqui também, e ter essa linguagem unânime e comum para que todos possam adotar as mesmas práticas nesse retorno da abertura, né? E eu queria, Tony, que você deixasse uma mensagem, e após a mensagem do Tony, eu vou passar a palavra para o Edmar Bu. A única coisa que eu tenho a dizer, Otávio e Adelson, que saudade de pegar um avião e ir para um evento lá na Bahia, ou ir para um evento lá no Rio de Janeiro. Faz muita falta, e com certeza, quando tudo passar, a gente vai fazer isso com prazer. Eu agradeço, desejo aí sucesso na continuidade do evento, e é isso, estamos juntos, e é muito importante que nessa troca de informações a gente cada vez mais possa unificar
os nossos discursos e os nossos conceitos. Para a gente, para trabalhar junto, nós precisamos pensar da mesma maneira. E hoje eu vejo o trade nacional com muito empenho e todos com o mesmo objetivo, o objetivo de fazer com que esse país seja melhor e que o mundo possa voltar à sua normalidade. Uma boa noite a todos. Obrigado, Tony. Eu acho importante esse setor do turismo, essa união que é presente, né, entre todas as entidades, todos os líderes, né, para que a gente possa retornar tanto do turismo de lazer como do turismo corporativo, com segurança, com saúde, para que todas as pessoas possam vir a conhecer também o nosso país, que é um país continental, e muitos destinos aí que vão ser descobertos a partir dessa retomada. Muito obrigado pela sua participação, Tony Sando. Obrigado. E nós temos o nosso líder Edmar Bull. Edmar Bull é fundador da Copastur, Adelson. Você sabe que a Copastur, ela não só é uma das principais operadoras de turismo corporativo, atendendo grandes contas. Eu não vou enumerar o número de contas que a Copastur tem, mas são das melhores, maiores empresas multinacionais e nacionais também. E como eu bem disse um pouco antes para você, nós temos aí as empresas de consultoria estão dando todas as medidas que vão ser adotadas aos colaboradores dessas empresas, dessas companhias, para retornar às viagens e participar, organizar eventos, enfim, né? Edmar, é um prazer recebê-lo aqui. Você me dá aqui uma grande honra tê-lo aqui no nosso webcast meeting. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Otávio, pelo convite. Adelso, boa noite. Alexandre, Tony Sandro, que acabou de sair, o Orlando e o Carlos Prado aí, todos que estão aqui nesse evento. Em primeiro lugar, o que, que a gente, dentro da empresa, o que, que a gente fez, né? Para poder chegar e atender o cliente final com a maior segurança possível e com todos os protocolos. Então, como o setor está todinho sendo reinventado, nós também fazemos parte do capitalismo consciente, achamos que a nossa empresa, temos certeza que a nossa empresa é humanizada, nós criamos já há muito tempo vários comitês, fóruns internos, nós entramos nesse movimento aí de não demita, nada contra as MPs, nada contra quem teve que demitir, mas foi uma ação nossa que a gente resolveu trabalhar com foco, com protocolos internos, com várias ações. Estamos nos preparando para o retorno. Nós trabalhamos em três pilares dentro da empresa. Primeiro pilar são os funcionários, segundo os fornecedores, terceiro os clientes, que a gente entende que se os funcionários estiverem bem treinados, os fornecedores nos passarem toda a segurança, não só companhias aéreas com todos os protocolos, hotelaria, nós vamos atender muito bem o nosso cliente final. E hoje, por exemplo, eu recebi uma novidade aqui. Não sei se vocês sabem, mas nós tínhamos, no mês de abril, 150 voos diários dentro do Brasil. A partir de julho, agora de um dia 1º de julho, as companhias aéreas estão operando próximo a 700 voos diários. Recebi uma foto hoje do aeroporto de Guarulhos, que até me impressionou, com filas no aeroporto. Filas para embarque, filas no check-in, filas para entrarem nos aviões, e isso realmente me chamou muita atenção. Eu participei de uma live aí faz uns 2-3 dias, que um dos hotéis de uma das grandes redes estava com 40% de ocupação, 40% hoje, com todos os protocolos, realmente é um hotel lotado. Eu acho que a maior parte da hotelaria vai vir soft open, vão abrir, vão começar a trabalhar um pouquinho diferente, e realmente nós vamos ter que ajudar os hotéis e ajudar o cliente final. Na parte de eventos, por exemplo, nós já temos três ou quatro clientes que nos solicitaram eventos. Os eventos vêm diferente, vêm com apartamentos, aqueles clientes que pediam apartamento duplo e triplo vão vir com apartamentos singles,
em vez de trazer 400 pessoas, vão trazer 150 pessoas. Eu acho que isso vai ser uma retomada aos poucos. E também tenho certeza que a maior parte das pessoas que falam que vai voltar assim, ou vai voltar diferente, ou que vai copiar a Europa, ou vai copiar a Ásia. Você vê, essa semana, por exemplo, semana passada eu vi uma propaganda na televisão dizendo que a Inglaterra, na hora que abriu, foi um boom nas viagens, né? Eu, sexta-feira passada, peguei aqui a Anhanguera e a Bandeirantes, estava um trânsito normal ou maior, ou seja, as famílias não aguentam mais ficar em casa. Então, eles estão viajando, eles estão indo para o interior de São Paulo. Provavelmente o Carlos Prado vai falar, e eu também posso falar aqui, a maior parte dos condomínios no interior de São Paulo teve recorde de vendas de espaços, de casas, para famílias irem passar essas férias. Também muitos imóveis alugados, está faltando imóvel no interior de São Paulo para alugar. E também a semana passada, dia 1º, voltou, já chegou as férias escolares, né? Que a maior parte das escolas deram férias logo depois das aulas de videoconferência, e esse pessoal está indo para a praia ou para o interior, não estão viajando de avião. Hoje, na hora que o Alexandre falou de... Acho que foi o Alexandre que falou de restaurante. Eu, por exemplo, não deixei de ir no meu escritório nenhum dia. Tenho ido todos os dias. Então, ontem eu passei na porta do restaurante que eu frequento. Hoje eu já dei uma entradinha e só olhei. E a partir da hora que não tiver mais o medo... Tá. Eu vou frequentar esse restaurante novamente. Então, eu acho que tudo vai voltar diferente. Quem tiver certeza de alguma coisa, essa pessoa está fora do planeta, porque realmente a gente não sabe como é que vai voltar. O brasileiro, na época das torres do 11 de setembro, tinha medo de viajar de avião, daí ele voltou a viajar de avião. E realmente eu acho que o cliente final vai voltar a viajar de avião, com 700 voos já nacionais por dia, vai voltar o turismo nacional muito mais rápido, porque internacional nós não temos nem onde ir, para nós está tudo fechado. A parte de hotelaria, eu acho que o preço é o que menos vai importar. Lógico, o preço faz parte de um orçamento, tudo isso, mas a maior parte dos clientes eles querem ver se aquele hotel está com todos os protocolos e ele pode colocar os funcionários deles naqueles hotéis. E vai ser uma volta assim, não sei o tamanho da volta, mas no meu caso eu estou preparado para uma volta, pode ser devagar, média ou rápida. Tomara que seja rápida, né, Otávio? Eu acho que tem que voltar com segurança, né? Como o Edmar acabou de falar, eu recebo diariamente as comunicações da Copastur, tocando em todos esses pontos, o andamento, os cuidados que devem ser adotados, justamente por esse conhecimento que essa operadora tem, e pertencente à Associação Brasileira de Agências de Operadoras Corporativas, que é a Abracorp, né? Edmar, os grandes clientes, então, já estão organizando seus eventos a partir do dia 27 de julho. Sim, nós já temos 3 eventos fechados agora para o mês de agosto e setembro, mas com muita cautela. E já temos outros orçamentos já para final do ano e para o ano que vem, que a gente já está estudando e vendo o que vai dar para a gente implementar. E o bom disso é que a maior parte desses eventos não estão consultando o exterior, estão consultando o Brasil. Sim. E para nós, nesse movimento aí que o Prato vai falar, que é do superaturismo, isso vai ser muito bom e vai ajudar muito a hotelaria nacional, né, a tentar não tirar todo o prejuízo desses 3-4 meses, mas voltar a caminhar com passos mais largos do que estavam esperando. Muito bem, você vê a responsabilidade que a Abracorp e as operadoras associadas têm nesse momento de retomada, não é, Adelson? Pois é. A expectativa é que 3 milhões de brasileiros que todo ano viajam para fora do Brasil, esse ano concentrem as suas viagens dentro do território nacional. Isso é uma excelente notícia.
Edmar, eu gostaria que você nos passasse, nos mandasse uma mensagem para o pequeno operador, né? Para aquela pequena agência de turismo que também está sofrendo muito, tem os custos mais baixos, mas elas andavam ali no limiar do possível. Você, como empresário de sucesso, né, que tem uma carreira brilhante nesse setor, qual mensagem que a gente poderia passar para essa pequena agência, pessoa jurídica, pessoa física, nesse sentido? Eu acho que é achismo também, tá? Mas eu acho que eles... capacitação, treinamento, diminuição de processos, muita tecnologia e muita informação. Que isso o cliente pequeno e médio, e o grande também, mas principalmente o pequeno e médio, que às vezes eles não têm assim muita informação, ele vai precisar de uma consultoria muito próxima, e esse agente de viagem pequeno, ele sabe fazer isso, né? E confiar que realmente passamos aí 3, 4 meses apurados, mas que vai ter um retorno que com certeza... eu estou há 47 anos no segmento de turismo, já passei por todas as crises, nunca vi uma igual essa, mas com certeza ela vai passar também e nós vamos lembrar dela lá no futuro e ver que a gente realmente conseguiu superar tudo isso que está acontecendo. Tudo bem. A Copa Sur também é afiliada à Abracorp, né, que é a Associação Brasileira dos Operadores Corporativos, e o Carlos Prado, que é o presidente da Abracorp, e também presidente de uma das 5 principais operadoras, que é a Tour House, está aqui conosco, e liderando esse movimento Supera Brasil, que eu acho que todos que receberam esse convite aderiram, e mais uma vez deixar o endereço do Instagram, que é Movimento Supera Brasil, para você seguir e saber de tudo o que está acontecendo. Carlos, é um prazer recebê-lo aqui. Você tem um conhecimento desse mercado aqui do nosso país. É um mercado muito significativo, o mercado de viagens corporativas, a importância que ele tem num país continental como o Brasil, e a gente passando por esse momento de pandemia, e aonde os negócios não podem parar, onde os matchmakings não podem deixar de acontecer. E eu acho que as empresas precisam realizar os seus negócios e os seus encontros presenciais precisam retornar. Olá pessoal, boa tarde a todos, boa tarde aos painelistas. Bom, Otávio, ótima pergunta, e antes de começar a discorrer, eu gostaria de, no Instagram é Movimento Supera Turismo, Supera Turismo, e no Facebook, desculpa, Movimento Supera Turismo, e na internet, a homepage é www.movimentosuperaturismo.com.br. Então, o pessoal que estão nos assistindo aí, por favor, entre lá, comece a nos seguir, que a gente tem uma meta de atingir 10 mil seguidores aí para os próximos dias, então é um grande desafio. Bom, o Otávio, é muito interessante, muito legal participar desse seu painel, obrigado mesmo pelo convite, porque já faz muito tempo que eu estava olhando e pensando quando que a gente vai começar a falar de retomada, né? Retomada da economia, que é o nome aí desse painel. Bom, no primeiro momento a gente falou, né, ligamos, né, no turismo, na Abracorp, nós ligamos no modo sobrevivência. Modo sobrevivência, alguns colegas, o Sampaio falou das MPs, muitas corridas, muitos contatos com Brasília, a união, realmente o Tony falou, a união das entidades, nunca vi nada igual e realmente tá fantástico trabalhar com esse pessoal todo. E aí, falando da retomada, eu tenho uma visão assim micro, né, que eu chamo de farol baixo, que é justamente nós, as nossas empresas, né, olhando os nossos processos, buscando eficiência, trabalhando a segurança, para levar a segurança para os nossos colaboradores e também para os nossos viajantes, olhando sempre a sustentabilidade, que o Orlando falou da questão de tarifas, etc., que é uma preocupação nossa também na Abracorp. E aí a gente acredita que retomando a confiança, as viagens voltam a ocorrer tranquilamente e também
digo que volta a acontecer, mas isso também eu tenho uma ressalva aí que também como Orlando estaremos muito melhores a partir do segundo trimestre de 2021, mas daqui até lá estamos sentindo semana a semana melhoria no volume de viagens, tá? E olhando o farol alto, vamos dizer que tudo não acontecesse nada, em comparação 2019, tem um olhar macro, né? Vamos falar do farol alto. O governo pode nos ajudar olhando reforma administrativa, tributária, privatizações que vai injetar. Hoje a gente tem recurso, as nossas empresas têm recurso para voltar a ter uma atividade mais intensa. E um outro ponto, tem liquidez, o mercado tem liquidez, então dá, recurso financeiro também existe. Então, mais uma vez, para quem está nos ouvindo, seja do turismo, fora do turismo, a união e foco e resiliência para que a gente... e solidariedade, né? Porque hoje não existem mais concorrentes, existem aliados. Então, seja os nossos fornecedores, seja os nossos clientes, até mesmo os concorrentes, somos todos aliados, porque a gente tem um único objetivo, que é realmente sair do momento que a gente está vivendo e ir para um patamar muito melhor. E aí, obviamente, quando a gente fala de retomada, Otávio e Adelson, aí surgiu, né, saindo do modo sobrevivência e ligando o modo ainda sobrevivência, mas com um olhar na retomada, a gente desenvolveu, fizemos um planejamento estratégico, canvas, enfim, para a gente ver como que o movimento Supera Turismo poderia fazer parte dessa retomada. E aí nós criamos, lendo, fazendo a leitura do mercado, como que a gente imaginava. Primeiro, o movimento tem o objetivo de apoiar a retomada do turismo. Dois, levar o máximo de informações para os viajantes, para os usuários, para que quando ele estiver no time dele, estiver no momento dele de confiança, que ele faça a viagem segura, seja ele a lazer ou seja a negócios, então o máximo de informação. E também estabelecer emprego e rendas, como o Adelson falou, são mais de 7 milhões de pessoas que vivem do ecossistema de turismo, é um número muito grande, mais de 8% do PIB brasileiro. Então, e a questão do movimento Supera Turismo Brasil, brasilidade, patriotismo, vamos fazer o turismo forte dentro do Brasil, descobrir cada cantinho do Brasil e transformar num produto turístico. Foi nessa mensagem, Otávio, que nós conseguimos apoio, né, de Instituto Bandeirantes, além de muitos outros veículos, assim como vocês também, os veículos do trade, que são muitos, que abraçaram também, e as entidades, né? Então, todas as entidades estão juntas para que a gente faça, o Orlando, o Tony. Então, para ter uma ideia do nosso conselho, consultivo, por isso que eu falo que não temos concorrente, temos aliados, somos todos aliados hoje. Conselho Consultivo, o Kaki da Gol, o Jerome da Latam, a Tieco Aoc, o Caio Carvalho da Band, como experiência de ex-ministro, a Estela por Cruzeiros Marítimos, e Renato Franklin da Movida por Locador. Ou seja, nós pegamos as melhores cabeças, umas das melhores, né? Porque nós temos muitas outras pessoas, uma das melhores cabeças do mercado para trazer, para nos aconselhar. Então, são um conselho consultivo, além do conselho também que nós temos, o conselho das entidades. E estamos trabalhando assim muito forte com todos, e a gente acredita de fato que essa união é um projeto, um movimento que me alegra estar tocando com o meu time, não é o Carlos Prado, tem um time do comitê executivo, que são todos voluntários, tudo que nós conseguimos até hoje, tudo voluntariado, não teve nenhum envolvimento financeiro, a não ser a dedicação, o comprometimento e a crença de que através do nosso trabalho a gente vai fazer um turismo, quem sabe um turismo do tamanho que o Brasil merece, do tamanho que o Brasil é. Então, eu fico muito feliz, de fato, e precisamos de ajuda de todo mundo, porque esse movimento começou 1º de junho,
ainda é um bebezinho, e a nossa ideia é que 31 de dezembro a gente encerra, quando a gente acredita que o turismo nacional estará muito bem. Então, eu esqueci, por exemplo, de mencionar, eu falei do Tony por destino, dentro do nosso conselho consultivo, mas também tem o Bruno, que é presidente da Fornatur, que congrega todas as secretarias de turismo dos estados brasileiros. Então, a gente está muito bem estruturado e com a força de todo mundo, né? O Edmar, que faz parte do conselho da Abracorp também, enfim, todos estão, G8, que o Tony falou, G20, todos estão empenhados e trabalhando nisso, porque é um movimento nosso, é um movimento do Brasil, não importa, alguém pensou nisso, mas hoje o tamanho que se tornou é realmente um movimento nosso, e eu tenho certeza que vai agregar muito. Não estamos falando fortemente ainda, Otávio, de retomada, a gente está falando das belezas do Brasil, de cada cantinho, porque a gente só vai forçar um pouco mais e vender muito mais quando a curva de contágio e de mortes começarem a reduzir. Aí nós vamos sentir mais confortáveis para que a gente possa instigar, estimular que as pessoas, de fato, viajem. Então, por enquanto, é mostrar, e vai surgir uma porção de oportunidades que a gente só ficava no eixo Rio-São Paulo, litoral, orla do Nordeste, etc. E nós vamos mostrar, a semana passada começamos com o estado do Pará, muitas coisas maravilhosas, essa semana seria o de Minas Gerais, mas infelizmente por questões de aumento de contágio lá, a gente mudou para outros estados, então a gente vai mostrar cada cantinho e sempre com pessoas da localidade para que mostre de fato o que tem de melhor, tá? Então, basicamente, é o que eu queria falar, de e concordo com também com... desculpa aqui, pessoal, ligou aqui. E também concordo que a gente enxerga que, a partir de uma retomada boa, mais consistente, se dará com a vacina ou algum antibiótico, algum corticoide que de fato, solucione bem a questão do contágio, e vai voltando gradativamente a segurança por deslocar, pegar um voo, enfim. Então, é dessa forma que eu vejo. Então, obrigado pela oportunidade de falar com vocês e desse grande movimento, e também, obviamente, do turismo corporativo aí, que a gente também acredita que será pelo Brasil, será viagens doméstica, hotelaria doméstica. Nós já tivemos um incremento de abril para maio, é ainda muito irrisório, mas de 1,85% no relatório da Abracorp, enquanto o aéreo nacional teve um crescimento de apenas 0,77%, mas para junho a gente acredita que já vai vir um crescimento na ordem de 3,5% sobre o mês de maio. E ouço aí, como o Edmar falou, das companhias aéreas, né, que tem uma estimativa, não é nada, a gente não pode garantir nada, mas que estejamos em dezembro em torno de 55% a 60% dos números de voos em relação a 2019. Que isso, num cenário como esse, eu achei um número fantástico. Então, vamos olhar o copo meio cheio, vamos trabalhar, e eu acredito que uma das grandes alternativas é o governo fazer essa reforma, injetar um monte de dinheiro, porque recursos nós temos. Temos gente, temos tecnologia e temos dinheiro, não para nós, porque mas o dinheiro no mundo. O dinheiro no mundo tem liquidez. Ok, Otávio? Olha, Carlos, eu acho muito emocionante essa união do turismo brasileiro em prol de tudo que você comentou agora, para que a gente possa estar olhando, né, o copo cheio, como você bem disse, e o potencial do turismo do nosso país, né, que cada cantinho possa ser descoberto e possa ser gerar uma fonte de renda, uma fonte de conhecimento, né, do brasileiro conhecer o seu próprio país, que eu acho isso muito importante. E essa união que é importante, né? A gente tem esse slogan, né, Adelson, sempre juntos BR,
né? Juntos somos mais fortes, que é justamente nesse momento, mas em todos os momentos, que eu espero que esse sentimento ele não seja só agora e depois, lá para o meio do ano que vem, a gente não tenha mais ele. Eu espero que ele continue e persevere dentro do nosso coração, dentro das nossas vidas e do nosso trabalho também. Não é isso, Adelson? Pois é, esse novo normal que se fala tanto, né? Essa relação mais próxima com as pessoas, trouxe tanto no ambiente familiar como no ambiente profissional também, né? Esse sempre juntos, ele é um movimento que veio para ficar. Eu acredito muito que teremos aí grandes mudanças no comportamento, também no mundo corporativo, que no final, quando um perde, todo mundo acaba perdendo, né? Só um último comentário aqui com relação ao Carlos Prado, que a gente gostaria de uma visão um pouquinho, como você trabalha muito num ramo muito específico, muito importante, Carlos, como que está a imagem do Brasil nesse momento com relação a esses eventos corporativos e como é que está essa relação com o mundo afora? Olha, a gente tem vários associados à Abracorp, inclusive a Thurhouse, nós temos parcerias internacionais. E eles olham o Brasil com cautela, e por isso que um dos pontos que eu falo, união, foco, resiliência e solidariedade, quando eu falo de união e alinhamento, é justamente para que todas as esferas, né, nós, empresários, sociedade, governo, enfim, eu acho que houve no início, né, um pouco de desencontro de informações que obviamente hoje a informação é global, então sai daqui, então o feedback que eu recebo dos nossos parceiros internacionais é que Brasil é importante economicamente, não vai deixar de ser importante, então não é essa questão assim pontual de desconforto que vai apagar o Brasil do mapa, não acredito, o Brasil é muito relevante para a economia do mundo, mas atrapalha, né, Adelson, atrapalha, e a gente poderia, como eu costumo dizer, né, numa série de bate-papo no Giro Business com o Sérgio, eu estava falando muito no ano passado o quanto que a gente poderia trazer de eventos que vai para a Argentina, que vai para o Chile, poderia trazer para o Brasil, isso vai, obviamente, vai postergar um pouquinho, porque a gente poderia, assim, fazendo uma meia-culpa, eu acho que para o brasileiro, para a gente avançar, a gente fazer uma meia-culpa que poderia ser tratado de maneira diferente, isso aí a gente poderia estar um pouco mais à frente. Agora, a gente também não dá para ficar falando de algo passado, porque às vezes a gente pode até cometer injustiça, mas como eu sou muito crítico, eu acredito que sempre dá para fazer um pouco melhor do que nós fizemos. Então, é isso. E com relação a... E a gente vai continuar. A gente vê também como a gente vai perder o time, não vale a pena a gente fazer. A gente estava até falando com o pessoal da Embratur e Ministério do Turismo, né? Ou seja, toda a energia tem que ser direcionada para o Brasil. E o dinheiro que ia gastar para trazer turista para cá, do estrangeiro, acho que não é o momento, não vale a pena, porque está um pouquinho assim desgastado a nossa imagem, infelizmente, mas nada que não dê para a gente reverter, tá? E eu estava falando da questão da união, eu não acredito, essa união que está nas entidades, a união é feita de olho no olho, conversando com pessoas, vendo as pessoas que têm o mesmo objetivo, que é a mesma, tem o mesmo sonho, e quando tem muita gente sonhando o mesmo sonho, a realidade está muito mais próxima, eu acredito piamente nisso. Claro que não é 100% alinhado dessa forma, mas se a maioria estiver alinhada, nós vamos fazer uma grande força empurrar todos para a mesma direção, que com certeza ficaria muito mais fácil. Adelson, não sei se eu respondi a sua pergunta no nível que você queria. Se não respondi, por favor, pode fazer uma réplica aí. Não, perfeito. Mas assim, eu acho bonito de se ver essa união, Carlos, porque essa união traz um pouquinho do patriotismo do nosso país e de tudo que nós queremos que o nosso país esteja no lugar que ele realmente merece estar, né? Que eu acho isso é muito verdade. Importante. E verdade. Vamos aproveitar o gancho, verdade. Vamos passar o vídeo do movimento Supera Turismo, que está aqui. Você pode soltar o vídeo, Lucas? O mundo inteiro tem dúvidas de como será o amanhã. Mas de uma coisa,
Todos nós temos certeza. Somos brasileiros. Somos feitos de alegria, de garra e de vontade para mover de novo o nosso país. Por isso, acredite, onde for Brasil, vai ter trabalho. Seja onde for, vai ter esperança, vai ter abraço. Onde for Brasil, vai ter festa. Onde for Brasil, vai ter felicidade, sim. Vai ter recomeço, vai ter redescobrimento, vai ter o sabor de vencer mais um desafio. Vai ter a nossa chama acesa novamente. Vai ter ceia e tradição de estarmos juntos, como sempre. Pode montar sua árvore. Vai ter Natal. Tudo vai estar normal. Porque onde for Brasil, vai ter volta por cima. Otávio, tudo bom? Eu fiquei aqui observando as palavras do Carlos Prado e aí me surgiu uma questão que eu gostaria de direcionar para o Alexandre, que é com relação a esse turismo de estrangeiro. A gente sempre teve aqui no Brasil uma relação muito grande de turista estrangeiro no Brasil. Eu queria um pouco da visão do Alexandre, como que isso afeta no ambiente mais nacional essa perda esse ano do turismo estrangeiro, né? Como é que você vê isso regionalmente, Alexandre? Bom, a federação, com seus 68 sindicatos espalhados pelo Brasil, tem uma percepção muito clara de como o Brasil tem mais ou menos ícones de turismo de receptivo internacional já consolidados. Oi? E como eles foram afetados, né? Especificamente, eu posso falar, citar alguns, quer dizer, a própria Amazônia, que tinha um grande número de grupos que entravam por Belém e Manaus, sofreu demasiado essa perda desses clientes. Pernambuco, Porto de Galinhas, todo o Nordeste, de uma maneira geral, perdeu muito, né? Fortaleza, Natal, especificamente, Porto de Galinhas em Pernambuco, o próprio Salvador, Pantanal, isso teve uma Foz do Iguaçu, né? Que é uma entrada importante, é um outro hub de entrada muito, muito importante. Eu tenho falado assiduamente com esses polos, vamos dizer, sempre através do pessoal da hotelaria regional, e há uma sofrimento muito grande. É lógico que hotéis maiores, mais capitalizados, estão passando por essa situação com um pouco mais de folga, mas não muita, quer dizer, por isso é que as medidas provisórias que estão sendo editadas vão ajudar a manutenção ou do staff dentro desse processo de superação. Mas esses polos de turismo internacional não têm uma perspectiva muito rápida de que o turismo nacional possa superar os índices de ocupação ou, proximamente, índices de break-even desses estabelecimentos. Eles se compõem também de hotéis médios para grandes, quando não resorts, e, logicamente, que esses hotéis vão sofrer muito mais. E não só isso, muitos deles estão atrelados a hubs que envolve restaurantes, serviços, shows, de toda uma cadeia correlata e próximo desses destinos. Eu acho que para eles está sendo muito mais difícil, por isso, inclusive, alguns conglomerados que envolvem processos de lazer, como Caldas Novas, processos que envolvem determinados destinos de grande impacto ocupacional, vão ter que passar por uma nova descoberta a partir do que o governo está estabelecendo para faturamentos de conglomerados acima de 300 milhões, que é uma participação do BNDESPAR comprando participação acionária em determinados grupos de turismo com esse porte. São raros, mas existem, para que eventualmente eles possam sobreviver. Não está sendo fácil, há uma colocação muito grande de demissões já significativas e do entorno de pequenas unidades que vivem, transitam, circulam em função desses portes maiores de parques, etc., que é outro setor que está sofrendo muito, está totalmente parado,
vão ter perdas, com certeza vão ter perdas, não só monetárias, mas também de sustentabilidade de empregos gerados na sua região. Não esquecendo que determinadas cidades do Brasil giram única e exclusivamente em função de polos turísticos, entendeu? E inúmeros exemplos não faltam, e esses estão sendo extremamente afetados, extremamente com efeitos danosos em toda a economia local. A CNC está para soltar agora, nos próximos dias, uma nova quantificação referente ao mês de junho dos impactos de perda, não só do faturamento bruto, como também a perda de empregabilidade no setor de turismo como um todo. E a gente não tem as prévias ainda, mas os números têm sido aventilados internamente, são ainda dramáticos, mas com certeza estamos na linha do prado, que eu acho que o processo de recuperação vai ser lento, mas começa a dar os primeiros sinais de que é possível recuperar. E nós vamos atingir com certeza esse processo. O fato é que nos locais de maior internacional que dependiam de voos charters, voos de conexão vindo do exterior, esses vão ter perdas mais significativas nos próximos meses. E, Alexandre, essa balança do turismo interno, alguma compensação pode acontecer? Nós temos, eu acho que já foi dito aqui, o Orlando colocou isso também de uma maneira muito clara. Talvez destinos como São Paulo, que dependam mais de turismo de negócio, tenha ali uma outra conotação. Por isso, eu fico feliz quando o Boa anuncia que já existem eventos sendo programados e colocados, né? O Excelente. entorno de São Paulo, né? Campos do Jordão, a Serra Fluminense, Serra da Mantiqueira, destinos próximos de capitais para pequenos empreendimentos, ou mesmo até de um porte mais avantajado, vão começar a ter essa procura de turistas nacionais. O que eu não digo que Porto de Galinhas, por exemplo, não possa ter pessoas viajando nacionalmente para irem para lá, porque é um destino maravilhoso, paradisíaco, eu diria. Mas considerar que, por exemplo, o pessoal todo de Recife possa se acercar de Porto de Galinhas, passar o final de semana lá, vai ser um pouco mais difícil, até porque pode ser acessado num bate-volta a partir da capital. Mas existe essa possibilidade de alguns números, né, de algum nível de atendimento, mas muitos empreendimentos, como o próprio também Orlando falou, estão cautelosos de abrir para ter uma ocupação pequena, pífia, e que não se sustente nesses estabelecimentos. Então, vai depender muito do seu empresário, essa percepção, esse feeling de quando vai valer a pena começar a abrir. Mas aqueles destinos que dependem realmente massivamente de turismo internacional, que tinham grupos já programados, séries já programadas, seriados estabelecidos, esses vão sofrer um pouco mais, com certeza. E o governo tem que estar atento para isso, porque eles são, né, verdadeiros sustentáculos da economia local, e muitos estados, principalmente no Nordeste, mas também espalhados por todo o Brasil, dependem basicamente desse movimento, dessa retomada para esse tipo de público. Tudo bem. Vamos aproveitar, Delson, chamar o vídeo da Federação Brasileira de Hospedagem e Alimentação, para que a gente possa continuar aqui com os demais líderes. Você vê, Adelson, a importância da Federação Brasileira de Hospedagem e Alimentação junto à plataforma da CNC, e o trabalho em todos os setores, principalmente no setor de turismo que eles desenvolvem aqui no nosso país, né? Bastante impactante esse trabalho. Acho que é o momento da gente reforçar cada vez mais esse tipo de trabalho e essa relação de união que está sendo criada entre as entidades.
Eu fico impressionado com essa união. É um setor realmente que a gente tira o chapéu. A gente sabe que hoje, todos trabalhando juntos, a gente constrói juntos um país melhor. Né? Isso é muito bacana. E com todas as diferenças regionais de um país como o Brasil. É, são vários países dentro de um país só, né? O nosso Brasil. Então, agora nós estamos chegando aqui ao final do nosso webcast meeting Retomada da Economia. Eu vou pedir que o Orlando de Souza, que é o presidente executivo do FOB, Fórum de Hotelaria, que possa deixar sua mensagem aqui, Orlando, para os nossos internautas, e assim sucessivamente aos demais participantes. Ok, Otávio, ok, Adelson, meus companheiros aqui de debate, eu também agradeço muito a oportunidade de ter podido falar aqui nesse webcast. Falar da hotelaria é sempre bom, falar desse momento, eu acho que a gente tem sim que trocar muita experiência. Vocês falaram uma coisa, minha mensagem é uma coisa que foi falada aí algumas vezes e vocês acabaram de tocar agora. É a história da união, e a união está representada nesse momento com um certo espírito de solidariedade e de empatia, em coisas concretas, viu? FOB, por exemplo, o FOB, para quem não conhece, é a associação que congrega as redes hoteleiras nacionais e internacionais. Nós temos feito coisas no FOB e que nós estamos disponibilizando no nosso site, por exemplo, como, por exemplo, o protocolo que foi feito de segurança e de processo de higiene para que as redes possam se utilizar deles, aquelas que quiserem, né? Esse protocolo está disponibilizado no site do FOB, para ser utilizado por qualquer hotel que queira utilizar esse protocolo no seu modo de operação da pós-pandemia, certo? Então, eu acho que é isso mesmo, a união é mais do que simplesmente falar que nós estamos unidos, mas é termos trabalhado juntos, seja naquilo que o Prado falou, que é uma fase inicial de contenção, junto a governos, autoridades, articulações, esse grupo trabalha junto lá, seja também construindo coisas para o pós-pandemia que sirva para a hotelaria como um todo, certo? Não serve só para a rede X ou para a rede Y, nem serve para a rede, não serve para a hotelaria independente ou vice-versa, não, serve para a hotelaria como um todo. Ou a hotelaria sai fortalecida ou a hotelaria sai enfraquecida. Essa é a minha mensagem aqui nesse final de participação. Obrigado. Orlando, conte conosco, sempre juntos, BR. Você faz parte agora do nosso hub, do nosso grupo. É uma honra para nós tê-lo junto a nós, né? E vamos desenvolver a união máxima possível de todas as forças para que a gente retome e retome com segurança e a gente volte ao caminho do crescimento e da esperança aqui do nosso país. Muito obrigado, Orlando. Vamos passar para o Edmar Bull, que é o fundador da Copastura. Edmar, eu queria que você deixasse aqui a sua mensagem. Você que é uma pessoa, um líder que eu tenho a maior admiração e o maior respeito pelo trabalho que você desenvolve. Eu até me surpreendeu, Edmar, o tempo que você falou, mas é uma vida dedicada ao turismo, né? É verdade. Bom, eu queria agradecer a você, Otávio, a Adelso, a todos os companheiros aí que participaram comigo. Eu tenho só uma mensagem para todos acreditarem na volta do turismo e muito em breve. E a palavra de todas as entidades, supera turismo e todos nessa união. Você sabe que eu participei aí de várias entidades aí na frente de vários problemas que nós tivemos no passado, e eu acredito que sem a união a gente não tem força. E com certeza nós vamos superar tudo isso e vamos chegar onde que a gente deve chegar. Obrigado. Muito bem. O perfil do Edmar é um perfil agregador. Realmente é onde ele liderou aí, tanto à frente da Abracorp, à frente da Abave, um trabalho que deixou a sua marca e é um querido por todos nós aqui. E ter o Edmar no nosso grupo, sempre juntos, BR, é uma grande honra. Viu, Edmar? Você Obrigado. Quer chamar o Carlos Prado? Por favor, para deixar a mensagem dele. Carlos Prado, gostaríamos que você passasse uma mensagem aqui para todos nós. Foi uma grande oportunidade de aprendermos juntos aí com a sua história, a sua liderança. Opa.
Mais uma vez, Otávio, Adelson, muito obrigado pelo convite, pela oportunidade. Bom, é mais uma reflexão, né, que a gente tenha, aproveite, né, apesar desse momento tão desafiador, aproveite que a gente possa sair com a nossa malinha de mão cheia de sabedoria e de conhecimento, e que a gente faça uso disso para a gente viver melhor, né, viver melhor com as nossas famílias, com o nosso meio, e também fazer desse turismo, evidentemente, com esse monte de sabedoria que a gente está acumulando nesse momento, que a gente utilize para o sucesso dos nossos negócios e o futuro do Brasil, que a gente tem que trabalhar forte para que realmente a gente possa dar oportunidade para esse monte de garotada que estão vindo aí, que são o futuro, né? Ou seja, a gente tem que fazer o Brasil de presente, não só o Brasil sempre do futuro. Então, conhecimento, sabedoria sempre. E também reforçar, né? A gente falou de união, foco, desde fevereiro eu venho falando de união, foco e resiliência, adaptabilidade. Então, é uma reflexão, nós como sociedade, a gente tem que, o único foco é esse Covid, é esse momento, a mídia, né, pedir sempre ajuda da mídia, que leve o máximo de informações, que agregue os empresários que somos nós, a responsabilidade que nós temos que continuar tocando as nossas atividades e para a gente sair o mais rápido possível desse momento, e o governo, né, que tenha uma união entre esfera municipal, estadual e federal, porque como nós comprovamos, através da união a gente vai muito mais longe. Então, um grande abraço a todos que estão nos assistindo. Muito obrigado. E a união, né? Essa união. Nós temos o nosso líder também, o Alexandre Sampaio, que é o presidente da Federação Brasileira de Hospedagem e Alimentação. O Alexandre, que é um interlocutor com as diversas entidades, junto a todas as autoridades públicas, ao nosso ministro da Economia, Paulo Guedes, a todos os deputados, senadores que são dedicados ao reconhecimento e à importância do turismo no nosso país. Alexandre, eu queria que você desse aqui a sua mensagem aos nossos internautas, e eu queria que vocês aguardassem um pouquinho também, que nós vamos apresentar uma surpresa aqui que vocês estão participando aqui do nosso webcast. Por favor, Alexandre. Ah, bacana. Primeiro, Adelson e Otávio, é sempre um prazer estar aqui com vocês. É uma grande honra estar aqui dividindo esse espaço com o Prado, com o Bull, com o Orlando. É sempre um aprendizado constante, um grande prazer. Tudo foi dito e eu queria colocar só duas questões que são importantes. Nós devemos aproveitar essa união, o setor empresarial, e nós temos foco aí nas eleições municipais que foram adiadas, né? Nós temos um prazo aí, pra, apesar de toda a dificuldade e toda a dificuldade, talvez vamos aproveitar essa união para nós nos unirmos e também colocarmos representantes comprometidos com o turismo brasileiro nas várias capitais do Brasil. Eu acho que é fundamental nós fazermos essa união agora e trabalharmos em prol dessa representatividade política, porque ela realmente resolve e traz soluções que ou mitigam problemas que sejam engendrados, que nos prejudicam, ou possamos fazer propostas de leis municipais e junto às prefeituras para que a gente alavanque o turismo em todo o seu espectro para crescimento, geração de renda, empregabilidade e enriquecimento do nosso país. Então, fica uma mensagem de que essa união seja perene também para a proximidade das eleições municipais e que nós tenhamos candidatos comprometidos com o nosso setor no futuro e no próximo 2021, com certeza vai ser um ano de recuperação e a gente precisa de muito do apoio político dos nossos representantes nos parlamentos e nas prefeituras. De todo, foi um prazer e estamos juntos e vamos continuar dentro desse processo. Muito bem. Alexandre Sampaio, muito obrigado pela sua participação. E dos demais aqui presentes, Orlando de Souza, Edmar Bull, Carlos Prado, o nosso amigo Tony Sando, que teve que dar uma saída para um outro evento, né? E eu espero que vocês tenham gostado da nossa imersão digital que nós fizemos aqui com a Programação, que é uma empresa de 35 anos. Eu queria chamar o Celso De Sante, que é o seu, e o seu irmão Mário De Sante, mas principalmente o Celso. Nós vamos passar um vídeo da Programação, mas é um trabalho que nós estamos desenvolvendo aqui a quatro mãos, para trazer o conteúdo e os eventos de uma maneira onde nós possamos passar o conhecimento e trabalhando também juntos para trazer o melhor atendimento e o melhor serviço em relação ao que a gente pode falar hoje de webcasting presencial, com também as presenças remotas de qualquer parte do mundo,
através da tecnologia e da plataforma da programação, que é o nosso parceiro e também faz parte do nosso hub, do nosso grupo Sempre Juntos BR. Celso, é um prazer. Obrigado, Otávio, Adelson, o pessoal participante. Eu queria rodar o comercial e aí a gente fala um pouquinho rapidamente aqui do que foi a minha impressão da live. Por favor. Então, é um prazer, viu, Celso, nós possamos estarmos aqui com os nossos convidados que vivenciaram hoje essa plataforma que foi desenvolvida aqui pela Programação, que possibilita a integração de eventos híbridos, eventos online, eventos presenciais, mistos também, de várias formas, né? A Programação já atendeu vários grandes eventos do turismo, inclusive a BAVE. Exatamente, o Edmar, na época que ele era presidente da BAVE, nós cuidamos lá de todo o projeto audiovisual da convenção da BAVE, e esse ano a gente espera poder, de alguma forma, também participar, porque a conferência desse ano vai ser digital, né, não vai ser presencial, mas eu queria dizer que eu fiquei muito contente com a participação de todos e com a contribuição, e estou entendendo que cada vez mais... nós fazemos parte de uma grande indústria. A indústria dos eventos, ela se compõe de muitos segmentos, o nosso, que é o do audiovisual, mas eu fico satisfeito em ouvir que é toda uma integração, é uma cadeia, né? E com a participação aqui nesse seminário, a gente se convence de que todos juntos vamos conseguir superar tudo isso, espero que seja logo, e... nós estamos à disposição para o que vocês precisarem com relação à estrutura audiovisual, tecnologia, equipamento, experiência, enfim. Queremos contribuir cada vez mais com todos. Muito obrigado. Muito obrigado, Celso, mais uma vez. E agradecer a todos aqui presentes, né? Alexandre Sampaio, Orlando de Souza, Edmar Bull, Carlos Prado e o nosso amigo Tony Sando, que esteve aqui presente conosco hoje também. Um abraço a todos, obrigado pela presença. E no próximo dia 16, nós temos o nosso webcast, que nós vamos ainda passar as participações dos líderes que vão estar conosco, onde nós levamos esse conteúdo de qualidade para todos os segmentos que incorporam a retomada da economia aqui no nosso país. Obrigado, Adelson. Obrigado, obrigado, Otávio. Obrigado, Celso. Acho que é um grande evento. Disruptivo, como é a palavra do momento, alguém disse isso hoje. Não há dúvida nenhuma, o momento agora é de reflexão. Há uma mudança para simplicidade, tecnologia e novas lideranças, né, Otávio? Quero agradecer a equipe técnica que nos apoiou aqui nesses eventos, principalmente hoje, a minha assessoria e a vocês aí, que são grandes parceiros, e principalmente aí os nossos convidados, que somaram muito hoje no evento. Muito bem. Agradecer à equipe técnica que está aqui no nosso estúdio, né? Ao Cristiano, nosso diretor de cena, ao Lucas Silva, ao Kiko, Fabiano, Roberto Júnior, a Lilian e toda a equipe que se comprometidamente faz acontecer esse nosso projeto. Muito obrigado e obrigado a vocês que participaram aqui conosco. Esse evento vai estar disponível nas nossas redes sociais e eu vou também passar para que cada um de vocês possa postar e repassar através das plataformas de cada um, da comunicação de cada um de vocês. O meu muito obrigado, uma boa noite e até o próximo Webcast Meeting, Sempre Juntos BR. Até lá. Boa noite a todos. Boa noite.